Olá, boa noite, sejam bem-vindos à primeira etapa do PokerStars Sol Verde Poker Season aqui no Casino de Espinho. Como é habitual, o buy-in são 250€, 15 mil fichas para serem jogadas em níveis de 40 minutos e espera-se casa cheia. Como também é habitual, vocês podem seguir toda a ação aí em casa através do live report do poker.pt.com.